Vi Stoppa der Herde, for jeg synes, det er mur, da. Hvad du kan sige, det ved jeg ikke. Stoppa der for handla mat, som ikke så muligt. A gente comprou, fez compras aqui, porque a gente, ó, um estoque de compras, compras práticas para as crianças, que tudo é compra, e botamos no Rosvag também, no trailer, que tem um controle de peso, então não pode botar muita coisa no trailer, mas a gente comprou comida para 5 noites, 5 jantas, compramos... E compramos para churrasco, para casa de chuva, a gente já tem uma comida também, compramos sopa, compramos aquelas comidinhas prontinhas que só botam alguém quente. Enfim, agora vamos esvaziar o banheiro em algum canto de descanso. A gente não está entrando muito nas cidades, mas a cidade assim parece muito linda, mas a gente tem que chegar logo no destino da gente. Beijão. Aqui é um lugar que esvazia o banheiro. A gente aproveita, já joga o lixo, se tiver. É uma coisa do próprio governo. O governo faz isso, né? Prepara esse ambiente para as pessoas não terem que derramar as coisas na rua. Você vê o tanto de gente que tem para esvaziar o seu banheiro. E a gente vai aproveitar aqui e vai comer aqui também, fazer uma comidinha, é um lugar legal. Vou já cozinhar, fazer um arrozinho. E vai ficar legal, vou filmar o Lennart. Bom, a gente. Ele tira aqui. Cadê o Toyuti? E olha logo a morte que Vitor Morte deram. Eu fiz em Buda, Med Stuller. Ali, aqui fica o banheiro, ele pega a caixinha, né, do banheiro. A gente deu para 3 dias, pra gente, 3 noites, 4 dias e 3 noites, pra gente, pra família toda, né? Somos 6 ao todo. Aí. Essa é a Débora, o Eric. Essa estrutura é toda preparada para o pessoal que faz. Aqui tem um banheiro, a pessoa tem um lugar para cuidar, trocar as coisas das crianças. Ó, é forte. Ali é a estrutura, né? Parece um vaso sanitário, uma pia, sei lá, uma pia grande. Derrama as coisas de lá. Segurando aqui a porta. Tem muitos aqui que vão esvaziar seu banheiro. Aqui é um. As pessoas ficam. Correndo, né? Dá uma limpeza na caixa. Ele aqui segurando a porta. Oi. Oi, Oscar. Vem aqui pra vovó. Olha, gente, essa aqui é uma faca comum de
essa faca aqui, é, você usa muito quando vai para a floresta, para cortar madeira. Aí aqueles dão para as crianças que completam 10 anos, para ela aprender a utilizar a faca, para se virar na floresta em caso de emergência. Esse é aqui que a gente vai dormir, se Deus quiser. Muito bonitinho o lugar. Ai, que lugar lindo, gente. É maravilhoso, não é? Yo, perfect. Não vete. Alexander, klockan är nu 10 minuter över 12. Där vi har fått tre hus alldeles. Canelibula! Är gott! Är mycket bom! Por que você gosta tanto de canelibula, hein? Por que você gosta tanto de canelibula? Porque eu gosto. Mostra aí como é esse canelibula pro povo. Canel. É um bolinho com canela. Yeah. Obrigada. Belezura. Linda, muita natureza aqui.